Olá, internet, minhas sombras, almas perdidas que vagam por este canal. Estamos aqui hoje com um episódio do Prompto. Ele parece que tem as mesmas opções do Gladiolus. Não vou nem perder tempo mexendo em opções, vamos direto a um novo jogo. Hoje estaremos fazendo esse episódio aqui para vermos o que nos aguarda. Simbora! Normal, é claro. Um imprevisto divide a comitiva real quando Noctis inadvertidamente empurra Prompto do topo de um trem em alta velocidade, supostamente traído pelo seu melhor amigo. Prompto suprime seus sentimentos de tristeza e caminha pela neve em busca de respostas. Agora vem a pergunta: como é que caiu do trem naquele lugar, levou ele pra esse lugar? E de onde saiu essas roupas?一人ぼっちだった。みんなと友達になりたくて、生まれた国を隠してでもみんなと一緒にいることを選んだ。でもずっと怖かった。
本当の僕を知られて、また一人ぼっちになるのか。リストバンド。ここどこ？ME722 年7月8日記録、某方面から研究中の魔導兵の能力を飛躍的に向上させる魔導コア導入の提案があった。死骸を素材とした魔導兵は未だ安定性に欠け、実用化までの道のりは厳しい。だが、かの者の持つデータがあれば、おそらく問題は解決できるだろう。死んでしまう兵士を廃し、不死の兵で軍を編成するこの計画は何よりも優先させなければならない。我が帝国が世界を統治する崇高なる目的のために。A construção da primeira instalação de produção Magitec terminou hoje. Estrela Militar Ascendente e Autoridade em Magitec, Verstael Bezitia, foi selecionado para chefiar a operação da fábrica. Fontes dizem que Bezitia abdicará de seus deveres atuais para servir ao complexo em tempo integral. Data de publicação: ME2611723. プロダクト ID 紹介中。 ID0595-3234 確認。セキュリティチェック。ロスト ID。 何？当該 ID の確保、回収作業に入ります。それいいもの持ってるね。アデン、出ない。ここどこだかわかる？いろんな呼び名があるんだけどさ、第一魔導兵生産基地とか、君たちが戦ってきた魔導兵や死骸を作ってる場所だよ。でも君の本当の家って言った方が正しいかもしれないね。お友達に殺されかけたんでしょ？父が。ここで傷を癒していった。バーサダイル長官が君の孤独を埋めてくれるかもよ。バーサタイル、誰？え、知らないんだ。会いに行ってみたらきっと面白いと思うよ。早く。ここを出て。
A pistola nunca ficará sem munição, então atire à vontade, tá certo. やるか! Ó, oh, interessante, ele tem uma adaga agora. Madoe! Caramba, que dificuldade pra pegar um item no chão, meu Deus. Abra! Mitsukaranai yoni. Ok, né? Testando os comandos pra não fazer feio na hora H. やるしかない。 Ah, é pra...
Entendi. Tô até agora falando besteira, tem que chegar perto então pra poder finalizar eles. Mesmo com as pistolas. Isso que é o que é pra explodir? Não. Desse jeito é que não é, meu amigo. Vamos lá. Bazuca. Tô tentando, já mandei aqui pra ele, não quis. Foi todo mundo saco. Cadê? Como é que os itens? Ah, cadê meu rifle, minhas metralhadoras? Sumiu tudo? Pô, daí não, mano. Opa! Vai, executa. Pô, daí não. Cadê ele, pronto? Como é que eu vou dizimar os inimigos desse jeito? Não. Aqui, vai. Ai. Não! Cara, eu tô todo torto. Vai lá. Ok, consegui me livrar deles. Você, por que você tá aí? Morre. Eu sei que eu perdi a missão. Fazer o quê? Esses caras são fortes pra caralho, olha lá. Ah, eu podia ter destruído aquilo ali pra matar eles mais rápido. Ok. Tem mais granada aqui pra eu pegar? Não, só tem bazuca. Tá, vamos pegar esse bazuca. Melhor do que a metralhadora que eu tava.
quer ter alguma coisa pra me matar. Dá pra usar pro sol? Não. Então tô de boa. Instrução de numeração de protótipo para monitorar melhor o grande número de novos modelos Magitech que serão produzidos. O Conselho de Defesa Imperial propõe reformar o sistema de codificação conforme a instrução a seguir. Soldados, modelo 5 dígitos mais código de produção 8 dígitos. Infantes, ano de produção mais 4 dígitos mais código de produção 8 dígitos. Ah tá, ano de produção 4 dígitos mais código, ok. Interessante. É, mas o teu o quê? O teu infante? Não vi qual era o teu código lá na hora, não marquei. ME736年5月3日、記録。何者かが研究所に侵入し、試験体一体を盗み出した。このような真似をするのは、間違いなくルシスの手のものだろう。死骸構えの赤子を盗んだ程度で、我が壮大なる研究を理解することなどできぬ。だが、 こうした不愉快な事態は二度と起こしてはならない。すでに警備を厳重にするように指示を出した。我が研究所で生まれし魔導兵たちに。ルシス、え、いや、俺は関係ないって。絶対に違う。Pronto, agora sabemos o que você é. Bem, infante, né? Já era de se imaginar que fosse uma criança. Eu ia comentar isso antes de pegar nesse rádio. Peraí, tinha alguma coisa aqui pra eu operar. Ah, tem essa máquina aqui. Descansar um pouco, vamos lá. Sim. Vamos ver se acontece alguma coisa. É, eu salvo o progresso, então tá bom. Ok. Mais registro. ME-726年3月11日記録。魔導兵の量産に必要な死骸の元となる赤子だが、自身の遺伝子から培養した赤子を使うことにした。これにより面倒な手続きなしで魔導兵の量産が可能になる。今は量産化が困難な魔導兵だが、赤子の量産が軌道に乗れば、いくらでも作り出すことができる。この計画が達成された時、 幾百万もの魔導兵が帝国を支えることになる。俺は一体何と戦った。Pois é, né? Deixa eu ver. Como é que eu sei qual arma eu tô equipado? Não sei, né? É, ele não faz gesto nenhum, não mostra qual arma eu tô usando. Então eu só vou saber quando eu atirar. Jurava ter visto o negócio ali. Eu apertando aqui o botão errado. Target 発見. Tá, agora já sei. Target 発見. Tá, como é que eu mudo pra aquilo ali atrás de mim? Ah, tá, ele pega sozinho. Entendi. Aquilo ali é o gatilho da bazuca. Agora por muito. Au.
posso usar, é, vou ter que ir devagar. Esse foi. Minha bazuca acabou. Não era triste. Então tem que ir pra onde? Ai, errei o pulo. Tá legal. Porra. Vai ser complicado. Yes. Eu consigo finalizar isso. Agora foi. Eu odeio. Odeio sessões de tiro em RPGs. Vai mais pro lá, pra longe, cara. Não. Como é que... Não tem como eu parar, né? Bem. Assim, ok. Aqui. Não, para! Pronto, filho da... Ok. Como é que é? Aqui. Acabou? Não. Tem mais, não tá vivo. É que ele explode quando ele morre, então tem que ter cuidado com isso. Yeah!
Ah, por que some o botão? Pronto. Isso demorou. Morreu tudo, morreu. Acho que sim, vambora. Ó, vou levar um tiro, ó.